noite, gente. Sejam muito bem-vindos e bem-vindos ao Clube de Jazz do Café com Letras. É um prazer receber vocês aqui. Como vocês perceberam, colocar 12 músicos nesse pequeno palco não é uma tarefa trivial. Ninguém pode fazer movimentos expansivos no show. Bom, o Clube de Jazz funciona de terça a sábado. Tem shows todos os dias. Os shows vão sempre compostos de dois sets, 40 minutos com intervalo de 30. O único dia que tem uma programação regular é a terça-feira, quando se alterna a Big Band do clube, esse grupo de 12 pessoas formado especialmente para o clube, e uma noite com o quarteto do clube mais as jam sessions. Então, se alguém estiver interessado em saber algum detalhe da jam session, é só me procurar, que eu explico como é que ela funciona. O clube tem um patrocínio do Banco BS2 e da Captamed. Sou muito grato a ambos, que permite a gente desenvolver essa programação. E vai circular uma tabelinha no qual eu peço, quem estiver interessado em receber a programação do clube, vocês colocarem os dados de vocês. No intervalo vai ter um sorteio de um disco do selo Sabás Festival Records, que é o selo de gravação associado ao festival, que por sua vez é associado ao Café com Letras e ao Clube de Jazz Café com Letras. Bom, esse era o meu recado de hoje. Agora eu queria pedir uma salva de palmas para dar as boas-vindas para o nosso Big Band. Muito obrigado.
Obrigado. Essa é a Big Band do Clube de Jazz do Café com Letras. Queria convidar agora a Camila, nossa contrabaixista da Big Band também, ela já está contratada, para dar uma canja com a gente. Ela vai tocar um clássico da MPB. Estamos aí. O baterista já tá aqui fazendo gracinha com ela. Toda sonhada. Thank you.
Ok, essa foi Three Views of a Secret, do grande Jaco Pastorius, nesse grande arranjo lindo, né, sinfônico. A gente toca agora, continuando as comemorações dos 80 anos do Milton Nascimento, Cravo e Canela, um arranjo do nosso querido Mauro Rodrigues. Thank you.
obrigado. Fabiano Martins, sax alto. Paulinho Froes, batera. Pedro Aristides, trombone. Felipe Vilas Boas, guitarra. O restante eu apresento no segundo set. A gente volta em 15 minutos. Ou 20. Ou 30. Mais vale que passar.
Thank you.
Baixista convidada, Camila Rocha, que tocou só uma música, grande baixista, acompanhe Camila Rocha por aí, viu gente? Ela vai tirar aqui, palmas pra Camila Rocha. Ah, peraí, não, pode tirar. O disco... Esse disco aqui, Luísa Mitre, o primeiro disco que o Cielo fez, o festival comissionou, chamou a Luísa para compor, e é um quinteto. Nesse quinteto toca Paulo Frois, nosso baterista, e Camila Rocha, nossa baixista convidada. Então, vai lá, Camila. Larissa Bruno. Larissa, seu presente vem aqui. Palmas para a Larissa, gente. Obrigado, obrigado a você. Agora, palmas para Big Band no segundo set da noite. Thank you.
Felipe Vilas Boas é o compositor dessa esplêndida música, arranjo também dele. O solo foi dele, foi do nosso maestro Evan Megaro também. Evan Megaro, nosso maestro. A gente segue com qual? Chansong, é uma música que o Herbie Hancock fez em parceria com o Stevie Wonder para aquele famoso filme Round About Midnight.
Thank you.
Yes, Fabiano Zambo, sax alto. Paulo Frois na bateria. Mr. Liam on trumpet. Mr. Wagner on trumpet, dois. Felipe Vilas Boas. Eva Medley. Mark Miller. Pedro Stilli. Alisson. Vinícius. Mr. Fabris. Bernardo Fabris. Antônio Bernardo Fabris. E Fabiano Lazareta. Meu nome é Neas, muito obrigado. A gente faz a última da noite. A música do Felipe Vilas Boas. Metrópole. Thank you.